Pessoal, isso aqui é um peixe que dá aqui na Amazônia, aí pra fora no mar, na água salgada. O nome desse peixe aqui é linguado. Entendeu? Eu não sei o significado de linguado, mas que a gente conhece como soia, que é Isaac Santos. Olha o lado dela de baixo, que é a parte que ela anda aqui na água, não tem? Aí o que acontece com esse peixe aqui? Presta atenção que aqui é um peixe todo ao contrário. O pessoal chama ele de mãe da lua, aqui se fala soia, peixe de duas caras. Observa essa do rapaz aqui, como é complicado esse animal, ele anda se arrastando, entendeu? Eu peguei só para mostrar para vocês aí, que esse peixe que tem no mar também tem na região norte. Eu sou aqui do município de Porto Velho, estou morando no Baixo Madeira. Eu quero dizer que esse peixe também pega de anzol. Olha a boca dele. Ele trabalha assim, andando na água assim. Eu vou dar um exemplo aqui, eu vou fazer a soltura. Você pode acompanhar. Vamos ver como é que ela anda, como ela reage. Dá para você traçar também para não soltar. Vamos fazer a soltura dela, aproxima a câmera aí que eu vou soltar. Ela ir embora para casa dela. Vamos soltar aqui nessa água mais parada. Que ela não é um peixe de água corrente. Vamos soltar ela aqui nesse pequeno lago aqui, ó. Vou fazer a soltura dos peixes de duas caras. Que é Isaac Santos. Realizando a soltura de mais um animal. Pode aproximar a câmera aí que ela vai se desviar. Agora os peixes estão sendo soltos. Aí. Foram embora. Graças a Deus. Tchau, uma alusão para vocês. Estamos fazendo mais resgate de soias. Conhecido como linguado aí no mar, na água salgada. Tchau, um abraço, dá um oi para nós. Assina o sininho lá. Se inscreve no nosso canal Isaac Santos, aqui na praia, fazendo mais um resgate de soia. Deixa o seu like aí com a gente. Obrigado.